Agora, gente, o último produto que eu tenho para mostrar, que é esse aqui, Elixir Redutor de Rugas, que é para a área dos olhos. Os dois ingredientes dele: concentrado de jambu e ácido hialurônico. Aqui eu já preciso comentar para vocês, já vou falando assim, para mim, que tenho 40 anos, eu achei pouco potente. Para começar, eu já tenho que falar o seguinte. Quando eu usei a primeira vez, eu estava acostumada em usar concentrado, né? O que que eu fiz? Eu peguei isso aqui, uma gotinha, e passei nos olhos. Gente, ele tem uma textura bem fluida, muito gostosa, por sinal, muito boa, não incomoda em nada, não tive nenhum tipo de reação, de incômodo, nada. Mas eu não senti nada. Eu achei assim, nossa, tá muito pouco. Para ser um concentrado, não senti aquela hidratação mesmo, sabe? Que eu tava acostumada e que eu gosto. E achei muito pouco. Aí eu fui ler sobre ele. Aí eu peguei o folheto que vem nele aqui explicando tudo sobre o produto e aí já vi como aplicar o produto corretamente. Aí escrito: de manhã e à noite, aplique uma gota generosa na ponta dos dedos e massageie. Aí eu falei: essa minha gotinha pequenininha que eu costumo usar nos outros não vai funcionar. Tem que ser gota generosa. Então, o que que eu fiz? Comecei a exagerar um pouco mais nessa gota. Falei: ó, vai uma gota generosa então. Que é uma gota generosa que você quer? Ok, vamos lá. Só que aí, gente, vamos combinar, né? Você vai ficar mais tempo massageando. Aí você fica bem mais tempo até o produto ser absorvido. Eu não sou muito de passar na pálpebra móvel, não. Não sei se vocês já perceberam. Eu já li em algum lugar que, na verdade, você não precisa de usar produtos na área dos olhos na pálpebra móvel. É aqui na parte de cima. E aí você vai massageando sempre de dentro para fora. E fica muita coisa. Uma gota generosa. Demora. O produto é concentrado e aí você precisa passar uma gota generosa. Então hoje a gente já não entende assim muito bem. Se é concentrado, não precisaria, né? Então realmente eu fiquei um pouco na dúvida quanto a isso. Aí, embora ele não tenha assim, não cause nenhum incômodo. E depois que seca, ele seca mesmo, por causa dessa textura bem fluida. Você fica muito mais tempo até ele ser absorvido, tá vendo? Eu tô aqui massageando esse tempo todo e ainda tem bastante produto aqui pra entrar. Aí eu gosto de dar uma batidinha assim pra assentar o produto depois. Aí, gente, aí sim, aí você sente um pouco mais. Só que eu acho, assim, foi o que eu falei da questão da idade. Eu acho que ele vai ser perfeito para quem está começando os cuidados próximos aos 30 anos. Agora, como eu já tenho um histórico enorme de produtos bastante concentrados, com bastante, né? Vocês conhecem, vocês veem, eu acho que eu estou mais acostumada a passar menos, realmente bem menos, porque são produtos concentrados também. E aí você vai passando e aí você sente mais resultado. Eu achei que assim, eu custei a sentir mesmo que meus olhos, que essa área aqui estava mais hidratada, mais firme e não é que eu esperava mais, né? Eu estava mais acostumada com outro tipo. Então isso é um toque importante que eu queria dar para vocês, que eu acho muito importante falar isso aqui nessa resenha. Aí, só para finalizar e falar o que que está escrito aqui a respeito dos mecanismos em que esse concentrado atua, é na reposição do ácido hialurônico, relaxamento das microtensões da pele, quer dizer, ele vai, né, dar um efeito um pouco de lifting, inibição de microdanos, reparação da hidratação natural, estímulo de colágeno, de elastina, renovação celular,
proteção do colágeno, já que ele tem uma ação antiglicante, proteção de ácido hialurônico, proteção de elastina e proteção dos lipídios. Então, só fica mesmo assim. Eu tô percebendo, essa área dos olhos aqui tá iluminada e tal, mas é o que eu falei. Eu preciso de muito mais quantidade desse produto, ele vai acabar rápido. Olha, ele tá aqui já. Então, com 3 semanas, né? Então eu acredito que ele vai durar. Enquanto os meus outros, eu uso às vezes uma gotinha, passo aqui assim, faço assim, você já sente. Então esse aqui, eu vou acabar com ele rápido, porque eu vou continuar usando, passando direitinho, assim, né, bastante quantidade e depois assentando assim, aí ele realmente até dá um efeito assim, um pouco de lifting, sabe? Você sente assim o produto agindo, porque dá uma leve, eu não vou dizer formigamento, porque não chega a ser um formigamento, mas você sente alguma coisa, sabe? Assim, ó, agora eu nesse intervalo aqui, eu desliguei a câmera, passei nesse olho aqui também, já sente alguma coisa, assim, que tem alguma coisa trabalhando, isso é bom. Mas eu acho, assim, para você sentir isso, precisa de muita quantidade. Então, gostei também desse produto, mas eu preciso, frisar isso, viu, gente? Precisa de muita quantidade no meu caso, então eu acho que eu gostaria de ver como que uma pessoa de 30 anos vai usar, porque eu acho realmente que vai ser mais adequado, né, para elas do que tá sendo para mim. Mas no geral, gostei bastante. Eu nunca tinha usado nada da linha Cronos. Foram os primeiros produtos Cronos que eu usei. Então só aí eu já fiquei super feliz porque descobri essa espuma de limpeza maravilhosa. Fiquei muito surpresa mesmo com a textura dos cremes. Assim, perdi o medo do creme porque aqui, ó, agora depois desse tempinho que eu tô falando com vocês, aí sim, olha, já não tô mais sentindo. Eu tô sentindo a pele bem, tá hidratada, tá gostosa, macia, mas não tô mais com aquela sensação que eu comentei no início, né? Que você sente que tem um creme no rosto. Não, agora ele já secou. Agora tá sequinho. Mas perdi o medo, então, né, dos cremes. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vai ter post no blog também mostrando em detalhes aqui o produto, com a textura deles. E aí vocês podem conferir porque o link vai ficar aqui na descrição, tá bom? Se você gostou, dê um joinha para me ajudar a divulgação do canal. E também vai lá no, nas outras minhas redes sociais, Instagram, Twitter e Snap. Eu sou @luvilelapaz, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.